Maravilhosa noite para vocês, tudo bem? Bom, pessoal, a gente vai fazer uma loucura de amor agora aqui. E é uma loucura de amor muito legal, porque o genro tá fazendo essa homenagem pro sogrão. E o cara é muito, muito, mas muito gente boa. E ele tá fazendo essa homenagem em nome de toda a família, em nome dos amigos. É muito legal, né? É tipo um relacionamento de pai e filho do coração. E a gente vai fazer agora essa loucura de amor. Prepara o coração, a gente está aqui na região da Penha. Quero compartilhar com vocês aqui esse momento mais que especial. Estou aqui com o meu fiel escudeiro Miguel. Bom, pessoal. Já está aqui se preparando. Avisar vocês que o Miguel vai estar com o nosso outro carro fazendo a loucura de amor também aqui. E a gente já está aqui, ó, preparadinho para fazer essa homenagem. E essa mensagem é uma mensagem de genro para sogro. Então prepara o coração, que eu vou dar aqui pro Miguel segurar o microfone. Tá, Miguel, entra no carro aqui. O pessoal vai seguir a gente de carona. Apagada. Vamos. O que vamos? E a hora vai ser agora. Afasta meu microfone aí, Miguelito. Eu vou pegar, né? O sim, ó. Olha só, legal. Clica só. O homenageado, pessoal, é o Edivaldo. E quem tá mandando é o Caio. Vamos ver como é que vai ser a reação dele. Ele vai curtir bastante. Prepara o coração aí, galera. Fazendo a manobra aqui pra poder realizar um trabalho bem legal. Vamos ver qual vai ser a reação dele, família. Está chegando. Ai, que legal. Vamos ver como é que vai ser. Vem pra cá, Edivaldo. Parabéns, feliz aniversário. Fica mais, família. Vem pra cá, Edivaldo! Boa noite, família! Confia em mim, Edivaldo! Eu queria convidar vocês pra ficar mais aqui, galera, pode ser? Edivaldo, confia em mim, velho! Que seja breve! Pode deixar! Eu queria que você ficasse aqui, meu amigo! Bom, Edivaldo, em primeiro lugar eu quero muito te agradecer por você estar me recebendo. Quero pedir licença para os vizinhos, porque realmente é por um bom motivo. Eu geralmente, quando chego com um carro de loucura de amor, Edivaldo, a primeira reação que as pessoas têm é olhar para mim, para o meu carro, para a pessoa que está recebendo a homenagem. E a maioria das pessoas pensa assim: meu Deus, que mico, que vergonha. Deus me livre de receber um negócio desse. Se fizer um negócio desse para mim, eu mato. E por aí vai. Mas eu vou te falar uma coisinha, meu amigo, de verdade e de coração. O Caio, quando me chamou para te dar esse presente, uma salva de palmas, pessoal. Uma das coisas mais legais que eu achei da parte dele foi compartilhar esse presente, esse momento com a tua família e com os teus amigos. Em nenhum momento ele pensou em brilhar. Eu acho que é mais ou menos uma relação entre
pai e filho do coração. E isso é um privilégio, cara. Eu acho que você não tem noção do carinho, do respeito, do amor que você desperta na tua família. Por isso eu quero de verdade pedir licença para os teus vizinhos, que é de verdade, de coração, que a gente está aqui. A gente está passando por uma fase tão complicada que é essa pandemia e essa quarentena. E a gente consegue hoje dimensionar o valor de um abraço, não é? O valor de um aperto de mão. Eu sempre falo que as coisas mais importantes na vida da gente, elas não estão atreladas a dinheiro. O abraço de um pai, o beijo de uma mãe, o eu te amo de um irmão. Quantas e quantas pessoas não têm o privilégio de celebrar essa data? Eu sempre falo que o maior presente que a gente pode receber de alguém, e principalmente de Deus, é abrir os olhos. Aonde eu quero chegar, meu amigo? Tem muito homem que olha para um carro de loucura de amor e o cara fala assim: se fizer um negócio desse para mim, eu nem apareço. Eu saio correndo. E eu sempre falo que não é loucura de amor que é mico. É a forma como as pessoas vão conduzir a loucura de amor que pode transformar esse momento num momento extremamente constrangedor. De verdade, eu não estou aqui para fazer você pagar mico ou passar vergonha. Porque eu sempre falo, contrata empresa ruim, você vai receber coisa ruim. A minha missão aqui, meu amigo, é de alguma forma pegar todo esse carinho, respeito e amor que o teu genro tem por você, que a tua família tem por você, que os teus amigos têm por você, e transformar isso em algo visual. Eu tenho certeza que se não fosse essa pandemia e essa quarentena, tua casa ia estar lotada de gente, meu amigo. Tenho certeza absoluta disso. Mas a gente está passando por uma fase que não é uma fase para comemorar. Mas eu acho que alguns momentos na vida da gente, a gente tem que celebrar. E celebrar o nosso aniversário, celebrar a vida, é uma dádiva e um privilégio de poucas pessoas. De verdade, meu amigo, parabéns por ser tão amado, mas principalmente merecedor dessa homenagem. Pode bater palmas que ele merece, merece mesmo. E receba essa mensagem, meu amigo, com muito amor e com muito carinho, em nome do seu genro, em nome de toda a sua família, porque ela é pra você. Parabéns. Queria que vocês ficassem mais juntinhos aí, pessoal, já que estão todo mundo junto em quarentena aí. Hoje a nossa família está em festa. Mais um ano se completa para você. Mais um ano da tua ternura, do teu carinho, da tua companhia e de outras tantas virtudes que você nos demonstra. Todos nós estamos felizes por ter você fazendo parte de nossa vida. Sabemos que a família sempre acaba interferindo em certas coisas e aborrecendo em outras. E mesmo assim, você sempre tem um gesto de carinho para nos oferecer. Muitas vezes, observo suas preocupações com a saúde deste, com os problemas daquele. Nunca, jamais nos prive da sua presença, da tua companhia. E saiba que essa sua família está aqui para o que você precisar. Você sempre nos deu muitas alegrias. E a família inteira resolveu te homenagear através desta mensagem, que é um pequeno sinal de todo o amor e carinho que temos por você. Que a felicidade te acompanhe por todos os anos que vierem. Que haja muita prosperidade em sua vida. E que todos os seus sonhos sejam realizados. Te amamos muito. Feliz aniversário. Uma salva de palmas para o nosso homenageado. Você sabe que a dedicação para te dar esse presente, ela foi tão intensa, foi tão especial. Tudo que você está vendo e ouvindo tem o toque pessoal do seu genro em nome da sua família. E se você me permite, meu amigo, eu vou até dar um depoimento pessoal. Eu sempre falo que na vida a gente sempre vai receber dois tipos de presente. Um presente que tem preço e um presente que tem valor. Não é? Um presente que tem preço, uma calça, uma camisa, uma blusa, um tênis. Um presente que tem valor, que a gente não consegue pegar, não consegue tocar. Um eu te amo de verdade. Eu sempre falo, você quer saber o verdadeiro valor do abraço de uma mãe? Pergunte para o filho que não pode receber esse abraço, não é? Isso é valor. Onde eu quero chegar, meu amigo, eu acho que você tem o maior patrimônio que um ser humano pode ter na vida, que é a força da palavra família, amor, amizade.
Estou muito feliz e muito honrado de verdade estar aqui, porque a gente é vizinho, eu moro aqui perto também. E por isso eu quero pedir mais uma vez desculpas para os vizinhos, mas é por um motivo realmente muito legal, que é o teu aniversário. E eu tenho um recadinho do seu genro para você, que diz mais ou menos assim. Essa é uma mensagem dos vaqueiros. De vaqueiro para vaqueiro. Você é um cara incrível. Tem uma humildade impressionante. O empreendedor, pai, amigo, parceiro, tio, sogro. Você é o tipo do cara que ajuda todo mundo. Se você é o que é, é por mérito seu. Porque a vida é assim. A gente colhe, literalmente, aquilo que a gente planta. E hoje, é isso que você está colhendo. Amor. Um cara que saiu de lá de Pernambuco, abdicou de muitas coisas, ralou pra caramba. Veio, viu, venceu. Por mais que você seja, às vezes, até esse xireque, esse cara durão, de coração duro, a gente sabe também que você é extremamente molenga, de coração mole, porque você ajuda todo mundo. Se precisar tirar a roupa do corpo, você tira, porque você é assim. Se você realmente acredita em alguém, você investe nesse alguém. E a única coisa que eu quero dizer a você, meu pai de coração, meu amigo, meu irmão, meu parceiro, é que para mim é uma honra e um privilégio ser esse vaqueiro e ter você como meu parceiro, como meu amigo, como meu irmão, como meu pai do coração, como meu genro, como meu sogro. Eu não sei se eu sou o genro que você sempre sonhou, mas você é o sogrão que eu sempre quis. Você é o cara. Feliz aniversário. Amamos você. Pode bater palmas aí, pessoal. Edivaldo, eu quero muito agradecer você, agradecer sua família. E eu queria que você viesse agradecer esse presente e a presença dessa galera que está aqui. Então eu queria te chamar aqui, chega mais, meu amigo. Palmas para o Edivaldo! Queria higienizar suas mãos para a gente fazer todo um protocolo de segurança. Bom. Desde já, eu queria agradecer ao Caio pela homenagem. É um cara que, como é que eu diria? Eu não tenho nem, na medida que tem uma situação dessa, eu não tenho como expressar, falar alguma coisa nesse sentido da ação dele, da qual ele proporcionou. Tá? Mas, de qualquer forma, é muito válido, tá? A ação dele. É uma coisa, às vezes, como você falou, uma coisa que tira, às vezes, a concentração da gente, em função da questão, assim, que é um choque, a gente não espera, e de repente acontece, aí chega você e tal, com essa questão toda aí, e realmente deixa a gente um pouco sem graça, evidentemente. Não tenha dúvida disso. Às vezes a gente fica nem sair, né? Não é só para mim, para qualquer uma outra pessoa. É verdade. Tá? É verdade. Mas é o seguinte, em função da questão que é colocada, que é falada, elas nos traz... de uma certa forma, uma compreensão a mais, um apoio a mais. Até questões que não estavam em prática, ela automaticamente ela passa a ser aplicada. Tá? Família, né? Até pelas suas palavras que você falou aí, isso traz uma questão muito óbvia, nesse sentido, de amigo, tá? De família, que eu acho que isso tudo hoje, amigo. Eu tô na casa de um amigo, de um grande amigo,
que o Caio também não deixa de ser um grande amigo. Essas pessoas que estão aqui são a minha família. É o que eu tenho, mais alguma coisa. Mostra aí, Miguelito, tá? A galera que está aqui. Essas pessoas são meu amigo. Tchauzinho, gente. Tá? O Adriano, o Caio, que proporcionou isso aqui. Então, para mim, eu não tenho nem o que falar. Principalmente, colocando em prática as suas palavras. O que você mencionou, o que você falou da questão relacionada à família, ao apoio, aos amigos, às amizades. A gente sabe muito disso. Eu estava aqui há momentos atrás, em churrasco, eu faço aniversário, não é hoje, amanhã. É meia-noite já, gente? Não. Ainda não. Eu faço aniversário amanhã. Esse meu amigo, que é o Josafá, ele se antecipou. Tá? Ele se antecipou e me proporcionou. Então, eu acho que isso é amigo, isso é amizade. Isso é coisa que não tem preço. Eu não quero aqui me alongar. Eu acho que o que eu já falei foi o bastante com relação às pessoas da qual estão aqui presentes. Tá? E você, nas suas palavras, você demonstrou tudo isso. Eu nem preciso falar que você já aplicou a questão para todos. Tá? Eu só agradeço a eles, minha mulher, minhas filhas, e o pessoal que está aí, meu genro. O Caio é meu safadão, mas eu acho que é um cara, apesar de tudo, proporcionou isso. E é um cara que, a partir de então, ele vai se enquadrar dentro do sistema da qual nós estamos enquadrados. Ele é um cara um pouquinho fora da curva, onde eu vou trazer ele para cá, sim, sem dúvida. Tá? O Adriano não, o Adriano é um cara totalmente dentro da curva, o cara é um pouquinho fora, mas ele está vindo. Como é que ele está vindo? Ele está vindo proporcionando isso. Então ele é um cara que ele quer fazer parte de uma questão da qual nós convivemos, da qual ele convive. Mas ele quer se arrastar por até nós. E será bem-vindo. E será bem-vindo. Tá? Eu só tenho que agradecer. Só isso. Obrigado, Caio. E você que proporcionou isso aí. Abraço. E que seja bem-vindo da família. É um pai, porque já está pronto. Então o Júlio vai vir. E aí é da parte dele fazer com que as coisas aconteçam a partir de hoje melhor do que hoje será futuramente. Abraço. Obrigado. Valeu, Caio. Abraço. Pode bater palmas aí, pessoal. Ah, que lindo. Eu queria que vocês ficassem mais juntinho. Isso. Bem no meio, aqui, Edvaldo. Queria que você ficasse bem no meio. Isso. Isso. Não, depois, ó, pode ficar no meio aí com a galera. Não, depois eu filmo aí. Edvaldo, eu não ia falar, mas como meu nome é Nelson, nome de fofoqueiro, eu vou te falar. A gente ia fazer essa homenagem pra você meia-noite. Só que a gente ficou muito preocupado também por causa dos vizinhos, por causa do horário. Acabamos fazendo mais cedo. Por isso que eu peço mais uma vez a compreensão dos vizinhos, que de verdade é por uma boa causa. Mas o principal, eu sempre falo que pequenos gestos mostram o tamanho do amor que as pessoas têm pela gente. Eu sei que tem uma pessoa aí que mora em Interlagos, na Zona Sul, não é isso? Então você imagina o pessoal ficar aí até uma hora da manhã, sendo que hoje é quarta-feira. Não é? Então a gente procurou fazer um pouquinho mais cedo para que eles também participassem. Uma das coisas mais legais que eu achei quando o Caio chamou a gente para dar esse presente foi em nenhum momento querer falar, ó, fala que fui eu, mas a todo momento querer compartilhar com a família. Eu que falei o nome dele de enxerido, mas eu achei muito legal o gesto e a generosidade dele em nome da tua família de te dar esse presente. Eu acho que você deve ter o maior patrimônio que o ser humano pode ter na vida: a força da palavra família, amor, amizade. E para sua esposa, eu vou te falar uma coisa, minha amiga. Feliz a mulher que tem o privilégio de compartilhar a sua vida, a sua história, com um homem que vale a pena. Isso é privilégio. Pode bater palmas, que merece, merece mesmo, pessoal. E a galera, eu não sei se vocês já ouviram, mas quem souber, solta a voz. Parabéns,
convite para vocês, um por um de vocês, cumprimentando o Edivaldo. Afinal, não é todo dia que você recebe uma loucura de amor. Bora cumprimentar nosso homenageado aí, pessoal. Essa é a mais bela canção que conta a história da vida de um vaqueiro nordestino. E o Forró Mastruz com Leite tem o maior prazer de cantar para vocês. Por ser tão amado, mas principalmente merecedor dessa homenagem. Obrigado, meu amigo, pelo privilégio de participar desse momento. Agradecer aos vizinhos pelo carinho, pela paciência. Para encerrar essa homenagem, galera, um abraço de família! Valeu, galera! Um grande amor surgiu em minha vida. Daquele dia começou o meu clima. Apaixonado por aquela amor. Tchau, gente! E é isso aí, galera. Mais uma loucura de amor. Dessa vez, aqui na Zona Leste de São Paulo, na região da Penha, para celebrar o aniversário do Edivaldo. Genrão fez uma linda loucura de amor pro sogro. E eu sempre falo, feliz quem tem essa sorte, não é? De ter um sogro legal, um genro legal e principalmente uma família legal. Obrigado pelo carinho, pela audiência. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Gostou do vídeo? Compartilha. Tem Instagram? Segue a gente no Instagram, galera. @loucuradeamorsp. Segue a gente no TikTok. @loucuradeamorsp. Segue que a gente segue de volta. E quem sabe esse carro não aparece aí na porta da sua casa. Beijo no coração de cada um de vocês. E o sucesso desse canal, ele é graças a vocês. Obrigado pelo carinho, por dedicar um pouquinho do tempo de vocês com o nosso trabalho. Uma honra e um privilégio ter vocês por aqui. Beijo, galera. Fiquem com Deus. E até a próxima live. Valeu.